Uma ótima tarde para você que está ligado aqui na FER TV, a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Falamos ao vivo, direto do estádio Gentil Valério, aqui na cidade de Ariquemes. Dentro de alguns instantes tem o primeiro jogo aqui da semifinal, nesse duelo, né? É o primeiro jogo desse duelo entre Real Ariquemes e Ji-Paraná. Hoje, dentro de alguns instantes, a bola rola. Estamos ao vivo nesse momento aqui pelo Facebook, pela página da Federação Oficial, fanpage oficial. E também, para você que está ligado aqui no canal no YouTube. É um jogão de bola para você dentro de alguns instantes. O Real Ariquemes já está em campo, Ji-Paraná também é semifinal, GCE. Boa tarde. Boa tarde, meu amigo John John. Boa tarde, amigo do esporte. Você que está ligadinho nessa programação. Daqui a pouco nós vamos contemplar um grande espetáculo, né? Como já tivemos um belo jogo no sábado passado entre União Cacoalense e Porto Velho, um grande espetáculo na qual União Cacoalense saiu com a vitória por 1 a 0 já no finalzinho, nos acréscimos. E hoje nós temos um jogo, hein? Real Ariquemes versus Ji-Paraná. Um jogo que vem aí para marcar o campeonato rondoniense. Lembrando, John John, que eles já se enfrentaram no ano passado, né? Justamente na semifinal. Foi esses dois times que você está acompanhando aí, Real Ariquemes e Ji-Paraná. É daqui a pouco, é um jogão. Já vai começar já já. E já já nós estaremos trazendo para você aí o grupo de arbitragem e também a escalação de ambos os times. Fique ligado! Acesse www.ffer.com.br, o site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Nesse momento, os dois times já estão em campo, né? A arbitragem também. Jessé, quem que vem hoje no comando da arbitragem neste jogão? Lembrando que amanhã, às 10h30 da manhã, ó, o jogo. Esse é o primeiro duelo, viu? Entre Real e Ji-Paraná. E no dia... Daqui a pouquinho a gente vai passar certinho, ó, o próximo encontro, né, entre Ji-Paraná e Real Ariquemes, tá certo? Queremos agradecer a todos que estão com a gente pelas redes sociais. Amanhã tem jogão também, a gente vai comentar daqui a pouquinho a outra semifinal. Amanhã já é o segundo jogo do duelo entre União Cacoalense e Porto Velho, Porto Velho e União Cacoalense. Arbitragem, Jessé, desse jogão aqui entre Real e Ji-Paraná. Na arbitragem de hoje estará o Angleison Marcos Monteiro, será o árbitro principal deste duelo. Será auxiliado também pelo Valdebriano da Silva e Gilmar Holanda. E o quarto árbitro será o Maicon Pessoa de Souza para esse grande clássico, para esse grande jogo entre Ji-Paraná e Real Ariquemes. Jogão de bola que começa dentro de alguns instantes para você que está aí nas redes sociais já acompanhando. Seu canal no YouTube e no Facebook, você acompanha essa transmissão. A Federação de Futebol do Estado de Rondônia, ao vivo, play. É jogão, gente. É jogão de bola para você que está acompanhando. Então, ó, queremos saber qual cidade você está falando, de que lugar você está aí conversando com a gente. Tá certo? Não fica de fora, não. Vou passar a escalação aqui do Real Ariquemes nesse momento. Vem a campo com o número 12, Rodrigo, 2, Bolt, 3, Correia, 4, Diego, 6, Vioto, 5, Mineiro, 8, Batista, 7, Juninho, 9, Wilker, 10, Matheus e 11, Alisson. Esse é o time do presidente, né? Esse é o time do técnico Álvaro José Marques Miguéis, né? Miguéis, que traz aqui para campo o time do Real Ariquemes. A bola já vai rolar, o Ji-Paraná vem com quem? William, Quirino, Lídio, China, Cabrini, Fagner, Marcão, Vitinho, Watman e Maranhão. E a gente vai descobrir aqui já já qual que você anotou aqui. A bola tá para rolar aqui. Começa dentro de alguns instantes esse jogão de bola e você pode participar junto com a gente. Participa aí. Está no Facebook, está no YouTube, de onde você está acompanhando essa transmissão aqui pela FER TV, a Federação, a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia.
Um minuto de silêncio. O jogo começa em instantes. Já descobriu aí, Gessé? Gessé tá descobrindo aqui. A gente pegou na escrita ali, né? Já vê ali já na outra cabine aqui que a gente já descobre rapidinho, né? O Leandro tá por aqui, vai comentar também daqui a pouquinho, falar um pouquinho sobre a arbitragem desse jogão. No YouTube, a gente já tem aqui um número já bem expressivo e a gente agradece a todos que nos acompanham, viu? Tá fazendo... Bora, Gipa, Eliane aqui. Bola rolando, Gipa Paraná começa nesse jogão de bola. Ah, Jonas Casado, né? É isso? Ah, conseguiu traduzir aqui. Foi fácil, não, mas nós conseguimos. Ó, o Gipa Paraná já vai pro ataque. O Real já corta. A bola já vai sobrando aqui. Já. O número 11 do Real já recupera. Maranhão já com a bola. Já sai tocando aqui na esquerda pro Vioto. Vioto já joga no meio pro Batista, que já liga ali na frente com o Mineiro, que volta aqui no Vioto. O Real começa tocando a bola para lá e para cá. E já lançou. Jogou para o Alisson, que pode cruzar na área. O Maranhão está esperando, mas o Gipa Paraná já faz o corte. E já sai jogando o Gipa Paraná. Lateral, né, para a equipe do Gipa Paraná. Já já nós vamos ler aqui de onde você está assistindo, viu? É... Lembrando que esse é o primeiro jogo desse confronto, tá certo? O Gessé já tá escrevendo aqui, já fazendo todo o mapinha aqui pra gente, né? Tá difícil aí, não tá, de traduzir? É! Vamos lá, cobrança lateral aqui pro Gipa Paraná. Que é o... Marcão. Marcão, que é o lateral, né? Número 12? Isso. O Guilherme é o 23, isso? Não, o Vitinho é 23 aqui. Marcão já cobrando lateral. Joga ali na frente. A bola fica ali pro goleirão Rodrigo. E o Real Ariquemes já sai jogando. Agradecer aqui a parceria da Turbonet. Power Turbonet, haja coração hoje aqui. Ô Vasco, obrigado, viu? Abraço a Manuel, toda a equipe aí. Falta aqui já, o Maranhão fez falta no time do Real ali já. O Mineiro caiu, né? O Maranhão ficou reclamando ali, mas o juizão já marcou falta. O José Carlos tá dizendo aqui, tô assistindo em Cacoá hoje, José Carlos. O União amanhã pega o Porto Velho, né? É, amanhã tem jogão de bola e vocês acompanham também aqui na Fer TV. Bola lançada aqui na lateral pro Alisson, mas o Gipa já faz o corte aqui e já joga a bola para fora. A gente só vai preencher aqui já já, né? Ah, o Vioto cobrando lateral, já joga na frente. Começo de jogo é tenso. Olha só o Real! Gol! O Alisson! Abre o placar aqui na cidade de Ariquemes, o Real Ariquemes. Nesse começo de jogo, amigo, haja coração! Haja coração para você que está acompanhando a gente nas redes sociais. 1 a 0, Real Ariquemes. Que jogão, viu? Que jogão, vou falar para você. Que jogão! Real Ariquemes abre o placar aqui na cidade de Ariquemes. Ô, Gessé, deu pra ver aí, Gessé? Tava meio corrido aí, mas deu pra ver ou não, Gessé? Ah, golaço ali, a bola rebateu. E o Alisson, atacante, né? Não perde, não. É. O Real Ariquemes faz 1 a 0. Eu soltei agora, o nosso cronômetro foi solto agora aqui, né? Mas já contando os acréscimos então, aí já, né? A gente começa aqui. Um abraço para todos que nos acompanham, viu? Pelas redes sociais aí, comente de onde você está assistindo. Que jogão, viu? Esse é o jogão aqui na Fer TV, na FFER TV.
a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Um abraço pro presidente doutor Heitor Costa, tá assistindo a gente aí. Ô, doutor Heitor, uma boa tarde, viu? Parabéns aí pela iniciativa desse projeto de trazer, né, os lances. E a gente conversando, ele falou, a gente não pode deixar nenhum lance de fora, né? Já que está no período de pandemia, não pode receber a torcida, então, fique em casa, assiste pelo celular, pelas redes sociais aí, pela televisão, mas que vai assistir, vai! É, e a gente está aqui, ó. O jogo está quente, 1-0 para o Real Ariquemes, gente. Esse é um ao vivo play nessa parceria com a Fer TV. A TV da Federação de Futebol do nosso estado de Rondônia. Falta pro Gi Paraná. Gessé, não deu nem para respirar, nem, deu nem para tomar uma caerida. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Clay, que também tá assistindo, não perde um jogo aqui da Fer TV. A todos os torcedores do Real Ariquemes, a todos os torcedores, né, do Gi Paraná. Torça aí, vibra aí, comente. É saudável, né? Brincando, se divertindo. A gente tá aqui, viu? Gessé, falta pro Gi Paraná. Pode ser gol, pode ser um empate? Pode ser um empate. Nós vemos aí que no começo esse jogo vai ser bem eletrizante. Real Ariquemes já abriu o placar e Gi Paraná pode empatar agora nessa cobrança de falta, viu? Rodrigo! Essa é a ponte, né? Aquela... Se esticou todo ali, ó. Saiu na foto. Se o Jefferson tá com uma câmera na mão, ele pegava aquela foto ali pulando, não pegava? É, o Jefferson tá um fotógrafo aí de primeira. O Gi Paraná quase marca também aqui, nesse começo de jogo na cidade de Ariquemes. Escanteio, é jogada ensaiada ali, ó. É, pode ser agora o gol do Gi Paraná. É jogo lá e cá, é semifinal, amigo. E a bola vai pra linha de fundo. E o goleirão Rodrigo agora ali, vai agora, né... Olha lá, ó. Vai esticar, vai pegar a bola Hulk agora e vai repor em campo. Falando em bola Hulk, gente, quer mandar um abraço aqui para todos da Hulk. Hulk Brasil é a bola oficial do nosso Campeonato Rondoniense 2020. E você não pode ficar de fora não, viu? Nas suas partidas aí, no seu jogo, no seu campeonato, né? Ó, tem que ter Hulk aí, viu? Onde você encontra? Acesse o site aí, www.hulkbrasil.com.br. É lá e cá o jogo, viu, Gessé? Gi Paraná vai recupera a bola, sai tocando. Joga com o China ali. Já sai jogando aqui o Marcão. Já se aproxima para receber. O Real fecha. Quem recupera a bola é o Batista, que já recebe a falta. E o Real já se prepara para... Mais um ataque para um lançamento, o Alisson correu aqui, mas o Correa, né, esperou ali e falou, calma aí, vamos respirar, porque tá 1-0 para a gente, e é jogo de 180 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai trazer aqui a data do próximo jogo desse confronto, viu? É a próxima partida aqui desse confronto. Olha, a bola sobrou no ataque. O Real Ariquemes pode sair o segundo. Mas já o Gipa já recupera, sai jogando com... Você marcou errado aqui, o Gessé. Já sai jogando ali. Era o 7, querido, já tá com 6 ali. O Cabrini, que já chutou. O Rodrigo só ficou olhando a Hulk passar ali, né? O Cabrini, 25, cadê o 7 aqui? Tá faltando aqui. É, mandaram ali. Tá fácil não aqui pra nós. Mas nós vamos se ajustando. Lembrando que amanhã, quarta-feira, às 10h30 da manhã, tem jogão de bola. Em Porto Velho, na capital do estado, o Porto Velho Esporte Clube recebe a Sociedade Esportiva União Cacoalense no segundo confronto. Primeiro jogo, 1-0, União Cacoalense em Cacoal. Amanhã, haja coração, meu amigo. Amanhã, vou te falar, viu? Já pode tomar aí uns calmantes aí, porque vai ser jogão. Dois times aí excepcionais fazendo a outra disputa já. Mas já é o segundo confronto, né? Amanhã já saberemos aí quem que vai garantir a primeira vaga na final do Campeonato Rondoniense 2020. Primeira vaga na final. Então, amanhã, ó... Se liga aí, 10h30 da manhã, aqui na Fer TV. Marcão tentou o Vioto ali,
Já foi, já tirando. É, lá e cá. Bioto já sai jogando. Com o... Sai jogando o Giparaná. O Lídio. Já joga ali na frente. Olha o Gipa no ataque. Real já. A zaga do Real ali não brincou não. Né? Já jogou para frente ali. A bola sobrou com o Vioto. E já sai aqui. Tirando sem brincar. Sem conversa. O Gipa sai jogando. O GC já está refazendo a listinha nossa aqui. Olha que lindo lance. O Giparaná no ataque pode fazer o gol. A bola bateu no rosto ali do Correia, zagueirão do Real Ariquemes. Foi bem na cara mesmo, né? É. Agora tudo ok ou não? O Wagner, camisa 7. Ah, é o Fagner 7 ali. É que vem uma escalação aí meio fake pra nós, né? Tá marrado. Mas a gente já corrigiu aqui, a gente pegou umas informações ali, a gente já corrigiu aqui, né? Agradecer também a Eucatu, é a empresa que leva os nossos atletas, né? Essa parceria do Campeonato Rondoniense 2020. Por todo o estado de Rondônia tem transporte feito com carinho a Eucatu. Transportando os nossos atletas. É, um abraço para todos os motoristas, todos da família Eucatu. Giparaná sai jogando. E agora, muita calma nessa hora, né? Na frente ali já, Maranhão. O Maranhão já abre, já toca na frente. Olha, pode sair o gol do Gipa. Mais uma vez ali agora o Diego, zagueirão, já tenta recuperar. Mas o Gipa já vai cruzar na área. E quem cruza agora é o Correia. Né? Cruzamento do Cabrini. Que já cobra a lateral ali pro Watman. E o Cabrini já joga na linha já. Quem recebe aqui na... é o Vitinho. Que já tenta o cruzamento e a bola sai na linha de fundo. O Bandeira já levantou ali já. E o Alisson marcando. Olha, o Alisson fez o gol. E tá marcando ali atrás, ó. O time do Real está em cima. Na verdade, os dois times estão em cima. É uma energia que só, né, nesse jogo, né, o Gessé? Sim, sim. Acredito que ambos os técnicos conversou com suas equipes, ordenou para que eles marcassem em cima. E é o que nós estamos acompanhando, né? Ambos os times estão marcando em cima, não está dando espaço para o outro marcar. Giparaná está tentando aí já empatar esse jogo, porque o Giparaná não quer ir para casa com a derrota. E o Real Ariquemes está segurando aí. O Diegão já está fazendo um ótimo trabalho ali na zaga e está xerifando ali na zaga. É, tá o Diego ali, os zagueiros, os dois zagueiros, é o Correia e o Diego. E os dois zagueiros também, né, do Giparaná, é o China e o Lídio, né? É lá e cá. Sai jogando Giparaná. Primeiro tempo de jogo, ó. Um minuto de jogo, um minuto e meio, saiu o gol, né, do Real. Foi muito rápido. Não deu nem pra gente tomar uma caiaria aqui, viu, Clay? Não deu, não. Foi rápido demais aqui. A bola no ataque do Giparaná. Mas o goleirão Rodrigo já recupera ali já. E já sai jogando, rapaz. Olha só. Com o Mineiro. Pediu falta. O professor mandou seguir Maranhão. Olha o Giparaná. Olha o Maranhão. Gol! Grita gol, Gessé. Gol! Que jogão! Que jogão! O Giparaná empata! Ô, Gessé. É jogo lá e cá, Gessé. O Maranhão pegou uma sobra ali, um bate e rebate. E não deu chance pro goleirão Rodrigo. Que golaço. A bola esticou ali, ó. Agora, Real Ariquemes 1,
De Paraná também, é a semifinal do Campeonato Rondoniense de Futebol 2020. Haja coração. Vou te falar a verdade, viu? É jogão aí com muita emoção. Meu Deus. Deu, chegou agora aqui, ó, na transmissão. Olha o Gi Paraná no ataque novamente. Pediu falta ali. Rodrigão sai jogando ali. Rapaz. Ô, Gessé, o que nós vamos falar lá em casa hoje? Rapaz. Que jogão hoje, hein? Semifinal, amigo. Ah, o Quirino é o 25. O Quirino tá... Ah, sim. Entendi. Ó, o Diego tenta. Mas o Gi Paraná já corta, já sai jogando. E é falta para a equipe do Gi Paraná. É o Fagner que levou a falta ali, já tá no chão. O professor vai lá e já adverte já, né? Fala, me ajuda, companheiro, né? Me ajuda. Semifinal tá bonita demais. Não me dá trabalho, não. É? Essa é a hora que o técnico ali, né? Olha pro juiz e fala, esse juiz tá muito educado. Esse daí, não vamos ficar bravo com ele, não. Vamos ficar legal, tá pitando legal, né? É, os técnicos agora... Fica bravo, não. Hoje o Paraná sai jogando. Quem pede aqui lançamento é o Marcão. Mas a bola vai. O Vitinho. Rapaz, o Vitinho ali fez que fez. Fez que foi, não foi. Quando foi, já foi. Chutou. E aí escanteio para o Gi Paraná. Alô, torcida do Gi Paraná. Para você que está nos acompanhando. Amanhã tem time de Rondônia, bora União, ó. A Laís, é isso? Tem muita gente aqui. Cadê o replay? Ó, o replay eu vou explicar agora, viu? O replay tá na ponta do seu dedo aí. É só voltar rapidinho aí, né? Ou tá no seu computador, você já vê na hora aí. É, aqui você faz parte dessa transmissão. Olha o Gi Paraná! Judiou da bola Hulk agora, né? Judiou da bola Hulk. Ó, volta aí agora e confere lá os dois gols. Pode ser com o replay rapidinho, lá, daqui a pouquinho você volta aqui já. É, mas não sai da transmissão, não. Volta lá um pouquinho, o replay tá no, na ponta do seu dedo. É assim que a gente faz a transmissão. Junto com você, você participando, comentando, manda seu abraço, manda seu alô. Diga de onde você tá assistindo, acompanhando, para quem você torce. Qual é o resultado do jogo, na sua opinião? Quem ganha? Real ou Gi Paraná? E o placar, né? Ah, é 4-1, é 3-1, é 2-2, é 3-1, né? Manda aí, qual que é o placar? 0-0 já não vai mais, né, Gessé? 0-0 já era. Aí, ô Bruno Soares, isso aí, ó. O replay tá na ponta do dedo. Ah, já é o nosso bordão aqui, ó. A André tá comemorando o gol do Vitinho, isso aí! O replay tá na ponta do dedo, isso aí. Ó, o Real no ataque, pode sair! Haja coração, amigo. Gessé! Haja coração, Gessé! Que defesa do goleiro William, do Gi Paraná, né? Gi Paraná aí tá mostrando tanto a sua defesa quanto seu ataque aí, muito rápido. Jogador Wagner, camisa 7 do Gi Paraná, tá jogando demais, tá fazendo um jogo de profissional. Wagner! Esse é o futebol profissional 2020, né? É o futebol. Ó, as novidades do futebol no estado de Rondônia, você acompanha aí no www.fffer.com.br. É o site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Amanhã tem a final do campeonato. Na verdade, é o jogão final, é o último jogo já, né, do campeonato. Enquanto isso, o Real tá no ataque, pode sair o gol! O William foi ali, só triscou. Ele tentou triscar, não triscou, a bola foi para fora. Mas vamos lá. Tem jogador do Real em campo ali também, ó. Amanhã tem a final do Campeonato Rondoniense de Futebol Feminino, né? Às 16h, amanhã, direto do Aloysio Ferreira, em Porto Velho. Você acompanha também aqui na Fer TV. O link já está disponível aí, daqui a pouquinho você já pode salvar aí, já curtir também. Ó, e não esqueça de curtir a página aqui, viu? Curta nossa fanpage aí, também no Facebook e aqui no YouTube. Deixa uma curtidinha aí e já
siga a página também, continua seguindo a gente. E já aperte o sininho, porque quando a gente entrar ao vivo, você já vai saber o que está acontecendo. Tem algum jogo, está acontecendo alguma competição no estado de Rondônia. Então, se você apertar, se inscrever e apertar o sininho, né? Vai dar tudo certo, você vai acompanhar a gente. Quando a gente entrar ao vivo, você já vai ficar ligado aí, né, das informações e saber que tem futebol ao vivo aqui na Fer TV. Wagner está acompanhando, grita gol, Gessé. É, o Wagner está acompanhando aí. O Bruno Soares, ô Bruno. Se tu pedir música, a gente toca aqui também. A gente busca música, não? É, meu amigo, aqui o negócio... É, música para quem pede faz três gols aqui, ó. Ou manda mais de 3 mil mensagens aqui que a gente, né? Já era. Certo, um abraço aqui. Gi Paraná sai jogando. Isso, ele está dizendo aqui, para cima, Real. O Everton... Ah, isso aí. Um abraço para todos aí, viu? Vai acompanhando a gente aí, de onde quer que você esteja. O Marcão aqui do Gipa já recebe. Já sai tocando o Gipa. O Real já recupera o Mineiro. Já pode tocar ali atrás com o Vioto. O Vioto pediu, ninguém tocou. A bola resbalou, ele já saiu jogando ali. Já joga do outro lado para o Alisson. O Bolt já vai passar, pode tocar para o Bolt. Mas o Alisson já preferiu tocar na frente para o Wilker. E a bola foi para a linha de fundo. E é do goleirão William. Ó, já tem alteração na equipe do Real Ariquemes. Quem sai é o 8 do Real. O Batista já saiu, né? Então já entra o Wembley. Nome, né? Nome diferente, o Wembley. Nome chique. Ó, o Gi Paraná já sai tocando. O Real já recupera. É jogão de bola. Volta atrás com o Correia. Que já vê aqui do outro lado o Marcão. O Vioto já abre e já recebe. Já sai jogando o Wembley, já volta ali atrás com o Rodrigo. O Real fez o primeiro, o Gipa empatou. Jogo de muita emoção. E agora o Gipa já vem pro ataque novamente. Pedalou o Maranhão com estilo. É, só que o Marcão entrou ali e colocou. Foi o Diego, né? O Diego colocou a caixa de peito ali, a caixa de ferramenta, né? Falou aqui, ah, tem como passar não, falta perigosa. Falta perigosa aí pro time do Gi Paraná, né? Goleirão Rodrigo já vai armar a barreira ali para tentar defender aí, para que essa bola não passe. E se passar, para que ele possa pegar ali, ou então o Gi Paraná, John, pode fazer já o seu segundo gol e abrir vantagem aí 2-1 contra o Real Ariquemes. Um abraço pro Luiz, que hoje tá pelo YouTube, Luiz. É, no YouTube aqui haja coração, viu? Muita gente, né? Muita gente mesmo. O Cabrini vai para a cobrança, é o 6. Por aqui, passando já o presidente do Real, Chico Pinheiro. Já está também aqui no campo. Cobrou! A barreira levantou ali, né? Foi nas alturas ali. Escanteio para o Gipa, Gessé. Escanteio pro Gi Paraná. Gi Paraná vem com tudo aí. Bola baixa na barreira e os escanteios dele estão sendo tudo jogado e ensaiado. Não lança dentro, joga ali para depois lançar ela na área. E vem o Gi Paraná de novo, vem bola na área, vai entrar, entrou, bateu, tira a zaga do time do Real Ariquemes. Que jogo é esse, John? É a semifinal, é o primeiro jogo entre Gi Paraná e Real Ariquemes. É um show de bola que a TV Fé traz para você no conforto do seu lar, viu? Compartilha o link aí, muita gente aqui, John, pedindo para mim no WhatsApp o link do jogo. Galera tá toda acompanhando lá em Porto Velho, um abraço a galera de Porto Velho. E continue porque é um jogão, Gi Paraná e Real Ariquemes. Por isso que é interessante, Gessé, na hora que o pessoal já entrar no YouTube e já curtir, se inscrever na página e já acionar lá o sininho, né? Na hora que entrar lá, aí já era, já. Tamo ao vivo aqui na Fer TV. É assim que funciona.
O Vioto tenta aqui, o Gipa já recupera. Rapaz, é jogão lá e cá. No, ó, quem que é aí? É o Quirino? O Casado, camisa 8. Casado, né? Que já sai jogando do outro lado pro Cabrini. O Gipa vai tocando e vai entrando ao pouco, volta pro Casado. Alô, torcida do Gipa! Giparaná tá acompanhando a gente, Cacual também, né? Cacual também. O Wagner tá acompanhando aqui, grita gol, já. O Maranhão levou uma ali agora, que é falta pro Giparaná. É, amanhã é Cacual. Ó, tem muita gente aqui. Boa, GC, o Wagner aqui. Falta o Renan no segundo tempo e meter o gol o Emerson Nunes. Tá acompanhando aqui o Matheus também, né? É sensacional. Aqui o negócio vai e vem. Esse YouTube é demais. Bora lá. O Giparaná agora pode. Será que vai virar agora já ou não? Tá na hora já, não tá não, de sair mais um gol aí? Pra gente gritar um gol aqui. Pro Bruno Soares. E o Wagner tá aqui, ó. A gente vai sortear um. Vamos ver se a gente entra em contato aqui com a bola azul pra gente sortear uma bola. Olha o Gipa! Rapaz, Rodrigão se esticou ali, a cobrança também foi de primeira. Hã? Ô Luiz, o técnico do Gipa é o Bruno. Bola na área. Não deixe de acessar o site www.fffer.com.br e conferir as novidades do Campeonato Rondonês de Futebol. Também essa reta final. Lembrando que amanhã tem já a final do Campeonato, né, Rondonês de Futebol Feminino. E o Sub-20, né, o Campeonato Rondonês Sub-20, né, já está chegando aí. Parada técnica, GC. Hora de tomar aquele gole d'água, né? Se prepara, GC. Bora, Real Ari Games. O Márcio está aqui, ó, acompanhando. A Alessandra também. Salve para Belém, Remista. Né, o Bruno Soares. Alô, União Cacoalense. Está acompanhando também. Um abraço para o Josiel. É um lórdico, né? A gente chega aqui, o Josiel trata a gente super bem. Um abraço ao Josiel, toda a equipe do Real Ariquemes, a diretoria. Forte abraço, tratando todos aqui, né? Todos aqui, tem a Capital FM transmitindo também, né? Então, tem uma equipe, a Fé TV, e a gente agradece de verdade a receptividade, né, das equipes, né? E o Real mostra grandeza, né? Não é só com a gente não, viu? É com o time visitante, é com... É, a equipe de reportagem da imprensa. Então, tá de parabéns, um abraço aqui. Ah, o Bruno Soares, é isso aí, Bruno. Ó, o Bruno tá merecendo um prêmio já, viu? Agora é hora de arrastar o dedo e ver os gols. Bora lá! Enquanto a gente tomar aguinha aqui, os dois times já tomam aquela aguinha, né? Pra aliviar esse calor. Você pode acompanhar agora os gols aí. Já saiu dois gols, viu? Hora de ver os gols aí, só voltar. Ó, o Alisson está perguntando aqui, você acha que o goleiro falhou no primeiro gol? Ô Bruno, quem está perguntando aqui é o Alisson, está perguntando, né? Ô Bruno, o Soares responde aí, você acha que o goleiro falhou no primeiro gol ou não? Né? O Gustavo também, vamos Gipa. O Wilson, Porto Velho União amanhã, 10h30 da manhã, haja coração, hein? O Wagner também aqui está dizendo, aproveita o intervalo para arrastar o dele e ver o replay. É isso aí. Bora lá. Vamos, Gipa, o Gustavo Leonel está acompanhando também. Muita gente aqui pelas redes sociais. Agradecemos a Power Turbo Net. Power Turbo Net. Alô, Vasco! Um abraço para o Vasco, toda a equipe aqui que fez todo uns bastidores aqui. A gente achava que não ia conseguir transmitir, não deu um probleminha no sinal na cidade inteira. Mas o Vasco com toda a equipe aí, né? Correu atrás
E a gente agradece aqui. E para você de Ariquemes, na sua casa aí, Power Turbo Net. Chame o Vasco aí, viu? Essa internet não cai, não. Pegou aí ou não? É o Vasco. Olha o Real, sai jogando o Gipa Jacota. E a bola vai sobrando aqui atrás. Haja coração ali, hein? Né? Diego chamou o Rodrigo ali, mas ao mesmo tempo o Maranhão já chegou ali já, cheirando o cangote dele, falando assim, tô aqui, viu? Ó, o Bruno já jogou pra fora já. Ah, ó, já tem já uns trocadilhos aqui já, ó. Manda um salve, manda não, viu, Costa? É. A gente vai sortear aqui, estamos entrando em contato com a Bola Hulk para ver se a gente consegue sortear brindes aqui, prêmios, né, pro nosso povo. O povo tá comentando aí, né? Mas aí para os dois jogos da final aí, bem, bem certo que a gente vai sortear bolas Hulk pra torcida aí que tá no YouTube, né? Cadê o Bruno? Não respondeu, não? Tamo junto, Cezinho. O Bruno aqui tá acompanhando também. Cadê o sorteio? Não, a gente vai criar a situação aí pro sorteio ainda, né? Jason tá acompanhando aí. Tem um pessoal mandando alô aqui que haja coração, viu? O Cezinho, o Bruno tá mandando abraço pro Cezinho aqui, ó. Grande jogo de bola aqui em Ariquemes, no estádio Gentil Valério, casa do Real Ariquemes, onde nós acompanhamos e já vem o Real Ariquemes com tudo, mas tira já ali o Vitinho. E já vem ó, e marca a falta, marcou falta aí o juizão Anglesso, que está fazendo uma ótima partida, né? Tá, jogo de poucas faltas, jogo bem administrado, ambos os times estão respeitando o seu adversário, e por isso que nós estamos aí acompanhando um espetáculo do futebol randoniense, que é essa semifinal entre Ji-Paraná e Real Ariquemes. E já vem o Ji-Paraná aí para o ataque, lançando a bola aqui para o Vitinho, que perde logo em seguida. E o Gipa já recupera, já sai jogando aqui com o Marcão, né? Alô, Rio de Janeiro, tá acompanhando aqui a transmissão, né? O Jason Faria tá dizendo, Tucumã, Pará, aqui é Gipa! É, nosso povo, a raposa da BR na área. Amanhã tem união, a Geise. Falta ali! Primeiro cartão amarelo. O Jonas Casado. Ele tá dando risada ali, meio sorrindo, querendo ficar bravo, mas não ficou bravo não. Ainda bem, né? É. A torcida do Jipe e a torcida do União também tá acompanhando aqui, ó. Né? Tem muito torcedor do União já cornetando a torcida do Jipe aqui. Isso é futebol, viu? É, amanhã tem União. A pergunta agora é pra você que tá acompanhando a gente aí, pra quem tá no YouTube ou no Facebook aqui também. Na sua opinião, quem são os dois times da final? Hoje temos quatro times aí nessa disputa, mas na sua opinião, o jogão da final vai ser entre Ji-Paraná e União, Ji-Paraná e Porto Velho, Real e União ou Real e Porto Velho? Essas são as opções aí para você agora. Responde aí, na sua opinião, quem que vai para a final? Hã? O Edson Arantes está acompanhando também, manda um abraço aqui. O Jonatas está no Rio Branco, está no Acre. Alô, Acre! Ó, a Geise Farias está dizendo que vai ser União e Gipa, né? Ó, o Spirit, eu lembro dele. É Spirit mesmo, né? Semana passada a gente estava em Cacoal, né? Participando bastante aí. Um abraço, viu, Spirit? Está dizendo que é União Cacoalense e Real Ariquemes, ó. A torcida do União, o Espírito aqui já é torcedor do União Cacoalense. Tá tirando o Ji-Paraná de fora aqui já, né? Ele não acredita, o torcedor do União Cacoalense não acredita que o Ji-Paraná vai, de repente, se o União passar, né? É, eles acreditam que o Ji-Paraná não vai passar, não. Né? Haja coração. O Real ia cobrar, o juizão já falou assim, segura aí, deixa eu dar uma conversadinha aqui, né? É. A André tá dizendo aqui que vai ser Gipa e União. Ó, o Wilcinho. Um abraço aqui pro Wilcinho, para todos que estão acompanhando. Bola na área!
O Alisson tenta cabecear ali. A zaga do Real já tira. O remista está dizendo que vai ser Gipa e Porto Velho. Ó, Gipa e Porto Velho, hein? Já pensou? União Cacoalense está dizendo... Ó, o Alzeni está dizendo que vai ser União e Gipa. O Emerson Nunes está acompanhando. O Wagner está dizendo que vai ser União e Real. O Wilson está dizendo que vai ser União e Ariquemes. Né? E é isso aí. A Rafaela Batista está dizendo que vai ser Gipa e União. Queremos saber, na sua opinião, quem que vai ser o jogão da final, né, do Campeonato Rondoniense 2020. Escreva aí. A gente vai mandando um abraço aqui, os alôs, para você. Sai jogando Gipa, bola no pé do Marcão. Já joga para o Casado. Volta no Marcão. E já joga para frente. Ah, vamos lá para os alunos no Facebook. Agora nos Facebook tem muitas páginas também. Aqui daqui a pouquinho a gente vai falar. Estamos também na página do Ao Vivo Play. E o Gipa tenta o ataque. O zagueirão Corrêa já corta. Vamos lá para o Facebook, os alunos agora, ô Jessé. É isso aí, o Renan Andrade está mandando um abraço aí para o comentarista Jessé. Ah. Abração, meu amigo Renan. A Nath também está dizendo que a narração tá top, meu amigo John John. O Frank está dizendo... Dali Gessé, um abraço pro ARN, um abração pro time do ARN aí, é um time de peladeira aí que tá na final aí de uma copinha que eles estão participando, parabéns aí. O Rafael tá dizendo, torcendo pro União Cacoalense e Giparaná na final, aí, já mandou aqui o resultado dizendo que Giparaná vai pegar o União Cacoalense na final. Só que tem muito torcedor do União aí que não tá acreditando que o Giparaná vai pra final não, viu? Aqui tá dando só o torcedor do União. É, União, o Bruno Soares tá ali, o Luiz Carlos... 2 a 1, Rafael tá, o Rafael Gomes, é. Tem mais alôs aqui, vamos pro YouTube agora. Sirlene, bora Real pra cima deles. O Adriano tá dizendo que vai dar União e Gipa. O Wagner, tá faltando gols pro Gessé gritar. Ô Wagner, tá mesmo, viu? Ana Carolina tá dizendo aqui. Deixa eu ver aqui, voltar. Que vai dar União e Ariquemes. Ou seja, a torcida do União tá descartando a torcida do Gipa. E a torcida do Gipa tá descartando o time do União. Calma! Um confronto bacana aqui nas redes sociais. Verdadeira resenha. É uma resenha que só aqui. Haja coração. Bola já sobra pro Gipa, o Maranhão. Já sai tocando. Viu o Marcão passando aqui. Só que o Alisson já vem para recuperar a bola já pro Real. E já sai jogando com o Vioto. E quem sabe, já quem já abre no meio ali, é o Mineiro. E já sai jogando. Já perde ali o Wembley, que entrou no jogo agora há pouco. E o Gipa num ataque. Marcão passando aqui. Vem bola na área agora, Jessé. Pode sair o gol. O Marão tá lá dentro. A bandeira já subiu ali já. Ó. É. A bandeira subiu ali que eu vou te falar, viu? Impedimento do Maranhão. A Fabiana tá dizendo que vai ser Gipa e Porto Velho. Ó, já estão descartando. A torcida do Gipa Paraná já falando que o União não ganha do Porto Velho amanhã, ô Jessé. E agora, hein? Agora eu quero ver. Ó, a Eliana tá dizendo que o Cacoal tem medo do Giparaná. Tá vendo a torcida do Giparaná agora, ó. Olha aí a resenha agora aqui, viu? Isso aí. O Bruno Soares tá dizendo aqui, União Cacoalense, um monte de vezes aqui. Isso aí, Gipa vai ser campeão. Rondoniense, o Madison aqui tá dizendo, ó. A Tainara tá dizendo que vai dar Gipa. E essa resenha vai longe, viu? Vai longe, vai longe. Enquanto isso, o Gipa vai jogando. Marcão já abre ali já para receber. Já joga para o Maranhão. O Real já recupera, já joga lá na frente. Para o Matheus. Né? E o Gipa já recupera, já sai jogando. Internet na cidade de Ariquemes. É Power Turbonet. Né? É nosso querido Vasco aí. Forte abraço ao Manuel também, toda a equipe, né, da Power Turbonet. Hulk é a bola oficial do Campeonato Rondoniense 2020. Para os jogos da finais. Alô, Jedson! Vamos liberar umas bolas, é umas camisetas também da Hulk. Tem umas camisetas bonitas, gente. É, para a gente já sortear para essa equipe aqui, ó. O remista tá dizendo aqui, Gipinho vai levar taca aí, ó. Tá vendo? A resenha vai longe, Jessé. Tô dizendo.
Torcida da Raposa em peso, aqui a Érica Luana. O Rony Damião, nós não tem medo de jipa, é isso. Olha, tô falando. Queremos saber, na sua opinião, quem que vai fazer o jogo dessa final do Campeonato Rondoniense 2020? Escreva aí. Vai ser Real Ariquemes e Porto Velho? Real Ariquemes e Jiparaná? Vai ser Jiparaná e União Cacoalense? Ou Jiparaná e Porto Velho? Ou União Cacoalense e Real? E aí? O que você acha, Jessé? Meu amigo John John, a única coisa que eu tenho certeza é que nós vamos contemplar uma grande final com duas grandes equipes e vai ser um espetáculo aí para o Campeonato Rondoniense. Manuel está dizendo, mano, um abraço para o Vini Geladeira. Isso aí. Ó, o Wagner aqui. Amanhã União 0x0. Tá dizendo aqui que o jogo amanhã vai ser 1x0 já. É, se a União passar amanhã pelo Porto Velho, já garante uma vaga na final. Se o Porto Velho passar, já garante a vaga no final. Esperando um desses dois times que estão em campo nesse momento, né? Ana Carolina já quer participar do sorteio aqui. A gente, já estamos aqui já cantando os patrocinadores para a gente sortear, viu? Ô, Ana, nos jogos aí nessa reta final a gente vai sortear aqui. A Lindalva, salve aqui, União Cacoalense. A torcida do União está chegando. A torcida do União intimidou no começo aqui da transmissão, né? Aí depois a torcida do Jipa já chegou com tudo aqui já, né? Já respondeu à altura. Aí agora a torcida do União voltou aqui agora. Agora eu quero ver. Um abraço para o Daniel, está acompanhando a gente, né? Sonho de moleque, a Rafaela Batista também, ligados aí nessa transmissão. O Christopher está dizendo aqui, Jipa e União são dois times tradicionais no estado, verdade, né? Essa reta final tem quatro times aí que se prepararam, se destacaram, e semifinal, e eu vou te falar a verdade, viu? Haja coração, Jessé. Não tem conversa, não. É, hoje é o primeiro jogo desse confronto. Semana que vem, né, já tem o próximo jogo. E amanhã tem já o segundo jogo do confronto entre Porto Velho e União Cacoalense às 10h30 da manhã. Eu falei 10h30, viu? Vai pensar que é 4h30 da tarde, não é esperar o jogo aí, não? Por isso que eu já estou dizendo aqui para você. No canal aqui no YouTube da Federação, na Fer TV, você já se inscreve aí e aperta o sininho. Não é que a gente já entrar ao vivo, tu sabe que a gente já está entrando ali, tu vai acompanhar, né, esse jogão de bola e outros jogos também. Amanhã tem a final do Campeonato Rondoniense de Futebol Feminino, o Jiparaná contra o Real Ariquemes. É, as meninas do Jiparaná e as meninas do Real Ariquemes amanhã na final, no jogo final do Campeonato Rondoniense de Futebol Feminino 2020. Real sai jogando com o Vioto. Primeiro tempo eletrizante, né? Tá acabando já, né? Esse primeiro tempo aqui. Mas jogão de bola. Jogão de bola de verdade, viu? Pra você que nos acompanha aí em todo o estado de Rondônia, né, em todo o Brasil, todo o território nacional, a gente agradece de verdade, viu? A sua participação aqui nesse jogão. O Rafael Gomes, União Cacoalense, vai ser campeão rondoniense. Não tem pro Jipa. Aí, tô falando, ó. A torcida do União tá chegando agora. E já vai dar resenha. A torcida do Jipa não vai deixar isso, não, viu? É. A gente vai comentar depois sobre esse confronto, né? Sempre entre Jiparaná e União Cacoalense, que é um confronto ali que a gente tem que respeitar. O estado todo tem que respeitar, né? Esse grande confronto. É essa torcida aí. Que eu vou te falar bem a verdade, viu? Dá um show! Show demais! Meu amigo de União, você estava falando aí a respeito de torcida. Eu quero aqui parabenizar a torcida do União Cacoalense, que no último sábado, na transmissão em que estávamos lá em Cacoal, fizeram uma bela receptividade quando o União Cacoalense chegou, entrou em campo. Foram fogos de artifício, foi muita palma, foi muita barulheira. O time que acredita mesmo que o time será campeão. É, contemplamos aí um belo espetáculo entre Porto Velho e União Cacoalense. E no finalzinho, o União Cacoalense levou a melhor por apenas
um gol de diferença, né? Amanhã, às 10h30, como já foi falado aqui, segundo jogo da semifinal entre União Cacoalense e Porto Velho. Você não pode perder, você não pode ficar de fora. Você assiste aqui, né? Na TV Fé, TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. E aí já vem o Gi Paraná com o Maranhão aqui pela lateral direita. Maranhão, olha Vitinho que já vai lançando ali. Vitinho domina. Aliás, o Wagner. Wagner vai lançar na área. Lançou, mas é lateral para o time do Gi Paraná. Que belo espetáculo é esse? É o campeonato rondoniense. Gi Paraná e Real Ariquemes no primeiro jogo dessa semifinal. E já vai bater a lateral aí o nosso amigo Maranhão, camisa 12 do Gi Paraná. E vai lançar dentro da área, viu? Lançou dentro da área, passou, tira a zaga do Real Ariquemes e volta pro Maranhão. Maranhão lança lá dentro de novo e tira o goleiro Rodrigo. Errou, falhou. Quase mais tira aí, já recupera o Real Ariquemes. Gessé deu risada. O Real sai jogando. Já joga aqui pro Vioto. O Maranhão já vem ali já. Numa correria aqui só. Ó, 2 minutos de acréscimo, viu? Mineiro já lança ali na frente. E a bola vai sobrar pro goleirão William. Ó, o Marco Antônio tá dizendo aqui, União Paredão no gol, Regis na lateral, tem que respeitar. Ô, Marco, tem que respeitar isso aí. A torcida, você que é torcedor do União Cacoalense, do Gi Paraná, do Real Ariquemes, do Porto Velho Esporte Clube, tem que respeitar e tem que tratar vocês com o maior carinho. Futebol é isso, viu? É resenha, é alegria, é a gente se divertir aqui. E nessa transmissão, esse é o objetivo, né? Que cada um de vocês que estão acompanhando possa estar aí juntos, juntos aí, curtindo, conferindo cada segundo, né? Cada momento desse jogaço aqui, não só semana que vem tem outro jogo, amanhã tem União e Porto Velho, e a gente se encontra aqui na Fé TV, a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. O Sanderson está acompanhando a gente, Sanderson joga bem, viu? Joga um bolão, Sanderson. Um abraço pro Sanderson. Zagueiro, Sanderson. Zagueirão. Zagueirão. O Real tá no ataque. E foi falta ali, ó. Quem que tá no Face aí? Um abraço aqui. Pra Cleide, né, que tá acompanhando a gente, vai assistir. Ó, a gente convida você pra amanhã, viu? Às 10h30 da manhã, já acorda aí. Prepara aquele café, né? Delicioso. Como é, rapaz? A Cleide está dizendo que vai dar na final União Cacoalense versus Real Ariquemes e União vai levar a taça. Então a Cleide torce para União, que já está falando que o Gi Paraná não vai para a final. E aí a resenha já aumenta, só cresce, né? Ê, torcida do Gi, pai, torcida do União. Ah, um abraço ao Hugo. Todo o estado de Rondônia acompanhando essa transmissão. Alô, Espigão do Oeste! Cobrança para o Real. E a bola Hulk foi bem no cantinho ali, ó. Né? E foi escanteio. Escanteio. O Agenor está dizendo aqui, manhã União. E o São Paulo também classificou, ou seja, ele está dizendo que o União ganha do Porto Velho e o São Paulo ganha do Flamengo. Ah, agora arrumou briga com os flamenguistas, viu? Eita! Olha o Real. E o Gipa já sai jogando o Maranhão. No momento que o juizão levanta ali a mão e fala... Final de primeiro tempo. Né? E agora a gente vai tomar aí agora... Uma caiari, né? Uma aguinha. Alô, Clay! 2021, viu, Clay? A Fé TV. Junto. Deixa eu mandar um abraço aqui para toda a equipe Didio também, né? Um abraço para todos aí, toda a diretoria da Didio Refrigerantes. Um abraço ao Clay, né? Que é meu amigão, meu mentor aí. Tamo junto, viu, Clay? Forte abraço, você. Uma referência pra gente aí. Final de primeiro tempo, já retornamos aqui. O replay está na ponta do seu dedo, está na hora de você acompanhar um pouquinho dos gols que rolou, né, nesse intervalo de jogo. Um abraço para toda a torcida
do Ji-Paraná, do Real Ariquemes. E a gente retorna em instantes. Essa é a TV da Federação de Futebol do nosso estado de Rondônia, a Fer TV. Você acompanha todos os lances aqui junto com a gente. Voltamos em instantes. Não sai daí não!
Estamos de volta, vai começar o segundo tempo. Segundo tempo, jogão. Para você que está ligado nas redes sociais, por enquanto, Ji-Paraná 1, Real Ariquemes também 1, GCE. Um jogão de bola ao vivo aqui na Fé TV, na TV da Federação de Futebol do nosso estado de Rondônia. Bola vai rolar. Dois times em campo. Já a gente comenta aqui se teve alteração ou não. É isso aí, meu amigo Dionio. Galera, aqui ainda continua na maior resenha aqui. O Rogério, lá de São Miguel do Guaporé, está dizendo que o Ji-Paraná é top, o galo da BR. E o Daniel Martins está dizendo que vai dar na final Porto Velho versus Ji-Paraná. Ou seja, União, ele é torcedor do Ji-Paraná, então está dizendo que o União não vai. Haja coração, viu? Segundo tempo. Real Ariquemes sai jogando. E para você que está em casa acompanhando, você pode curtir e comentar junto com a gente esse jogão de bola. Você pergunta, né? Como é que faz agora aí? Posso mandar um alô? Quero dizer de onde eu estou falando aqui. Vai mandar abraço? Claro! Vou mandar um alô para você agora aí, tá bom? Também estamos ao vivo, nesse momento, pela página do Real Ariquemes. O zagueirão Correia recua ali para o Rodrigo. E o Real já sai jogando, o Marião estava apertando. O Gipa num ataque. O jogo já começa lá e cá. E o Wembley já marca falta. Falta para a equipe do Ji-Paraná em cima do Atman. Para você que está na fanpage oficial também do Real Ariquemes, agradecemos a todos. Alô, torcida do Real, está acompanhando a gente também, né? É. Valeu a todos aí que estão nos acompanhando pelas redes sociais, pelo YouTube, pelo Facebook. Não esquecendo que amanhã, às 10h30 da manhã, tem um jogão de bola entre Porto Velho. Sport Clube recebe o Sociedade Esportiva União Cacoalense, às 10h30 da manhã, na capital do estado, direto do Aloísio Ferreira. E estaremos transmitindo esse jogão ao vivo para você. Ao vivaço, haja coração. Fagner chutou! E a bola foi... Vai bater lá no ônibus do Real. Foi o Cabrini? Tu falou Fagner aqui? É, tu complica tudo, né, não, Gessé? Haja coração. O Adriano tá dizendo, União melhor do estado. E a resenha aqui entre o torcedor do União. O Bruno Soares também tá dizendo aqui, ó. Né? É, já estou aqui já se de uma resenha doida aqui no YouTube. Olha o Real no ataque, já recupera o Cabrini, né? Estamos de volta, vai começar o segundo. Já falta para o Ji-Paraná. O pessoal tá falando para tu gritar gol, Gessé, mas vai sair gol aqui do Real ou do Jeep, hein? É! Ah. O Jonathan está acompanhando aí. Alô, Osasco, São Paulo. Todo o Brasil acompanhando esse jogão de bola. E o Marcão não conseguiu lá não e derrubou a placa da Cesumar lá já. A bola rua que correu demais lá, ó. Marcão não aguentou não o pique da Hulk. E o Real Ariquemes já sai jogando. O Vioto já cobra o lateral, né? O Júnior Bastos está dizendo, bora Gipa, né? Para cima deles. A torcida do Gipa tá chegando aí, ó. A do União tenta intimidar do Gipa aí. A do Gipa intimida a do União. E essa resenha vai até o final do campeonato, será ou não? Estão dizendo que o União não passa pelo Real amanhã não. A torcida do Gipa tá comentando aí, ó. Não passa pelo Porto Velho amanhã, né? É. Olha o Real no ataque. Marcão tá cobrindo em cima ali. Pode chutar.
Juizão tá marcando falta. E ó, e o Uriá Carvalho tá dizendo, só pra lembrar aqui, tá dizendo que o Palmeiras não tem mundial. Ó, o Uriá, já tá puxando briga também aqui já, ó. Ah. Okay. Fanáticos, manda um abraço pra Jerry Farias. Jerry Farias. Quem que é os fanáticos? É de Porto Velho, é? Ângela Torres, vai sair gol do Real. Será? A Ana Carolina grita gol do Real Ariquemes, GC. É a torcida do União, GC. A torcida do União tá aqui, ó. A torcida do União tá... Ô, ô, Ana, pode ser agora, hein? Vioto, preparou, GC? Tá preparado ou não? Preparado pra gritar gol ou não? Tô preparado aqui, ó. Vioto vai na pra cobrança aí agora. Vem Real Ariquemes aí, numa grande batida de falta e pode sair o segundo gol do Real. Agora a Ana Carolina gostou aqui, ó. O Natan tá dizendo, bora, Gipa! O Jonathan tá dizendo, olha o gol. Haja coração, amigo! O Real Ariquemes quase marca gol aqui de falta no estádio Gentil Valério. O Juninho que bateu. Ei, Juninho! A Angela Torres está dizendo aqui, União não vai passar por Porto Velho. Vai atropelar. Olha, está dizendo. Amanhã às 10h30 da manhã. A torcida do Porto Velho também aqui. Já está na resenha. Deixa eu mandar um abraço aqui para todos que estão acompanhando. O Bruno Soares está dizendo aqui que a locomotiva já disse que carrilhou amanhã. Por enquanto, Real Ariquemes 1, Ji-Paraná 1. O juizão já marcou falta ali já. Diz que o jogador do Gipa deixou o cotovelo no gogó da Ema aqui, né? Que não deu. Aí já marcou falta ali já. Os jogadores reclamam. A Laís está dizendo que o União só precisa de empate, mas vai ser vitória do União. Será? Ô, Laís, amanhã tem jogão. O Jonathan Silva está aí acompanhando. E o Real no ataque, a bola fica agora ali para o goleiro... William sai jogando. O José Augusto tá de resenha furada aqui pra cima de nós, ó, com os comentários. Ei, José. Vai tomar um cafezinho de Didio aí. Já viu o café de Didio já, não? Já tomou? Bom, hein? Um abraço pra todos aí. Ji-Paraná! O Atma ali sobrou a bola pra ele. O Bandeira já subiu lá e disse... Tá impedido, compadre. Tá impedido. O Alisson está dizendo, calma, Ana Carolina, goleiro não leva nenhum gol nesse campeonato, eu aposto. Ó, o Alisson já chamou a Ana Carolina para apostar agora aí, ó, no YouTube, aí nos comentários. Quero ver agora aí, hein? Já sei, amanhã... além desse jogo das 10h30 da manhã, às 4 da tarde, as meninas do Ji-Paraná, né, fazem um jogo final com as meninas do Real Ariquemes. Ou seja, esse confronto de hoje se repete amanhã no futebol feminino na final. O Ji-Paraná empatou o primeiro jogo com o Genos e o Real ganhou do Genos, né? Então, a equipe do Real tem 3 pontos e a do Gipa tem 1 ponto. Se o Gipa ganhar amanhã, as meninas do Gipa ganhar amanhã... É campeã do futebol, campeã estadual do futebol feminino 2020 e tem a vaga no Campeonato Brasileiro da Série A2. Se o Real Ariquemes, né, ganhar ou empatar, já é campeão, né, do Campeonato Estadual 2020 e garante a vaga para o ano que vem no Campeonato Brasileiro da Série A2. Elas que já estão disputando esse ano, o Real Ariquemes hoje, né, participa nesse... Nesse período agora, está participando aí já está nas oitavas de finais e enfrenta um time de Santa Catarina. As informações você tem no site da federação, que é www.fffer.com.br. Enquanto isso, o Ji-Paraná marca a falta em cima do ataque do Real Ariquemes. E agora tem bola na área, quando tem bola na área,
é chance de gol, né? E o Gessé pode gritar gol. Ô Jonathan, então grita gol, Gessé. Pode gritar gol agora, né? Ó, o Emerson tá lembrando aqui, 7-2 no estadual da Copa Norte. Ô Emerson, Emerson Nunes, é isso? Explica pra gente esse 7-2 aí, como é que é? Ô Bruno, Gessé é o homem do jogo, isso aí. Ó, amanhã estaremos transmitindo o jogo pela manhã. Mas antes o Real vem no ataque. A bola foi para fora ali. O goleiro William vai repor. Vai ter transmissão no Sub-20? Vai sim, viu? O Campeonato Rondoniense Sub-20 vai ter transmissão aqui pela Fer TV, tá? Ó, o Ricardo tá dizendo aqui que vai ser Porto Velho de Paraná na final. O Ricardo é torcedor do Porto Velho, então... Atenção, torcida do União. Pega no pé do Ricardo agora aí que ele tá... Com exemplo lá de vocês agora, viu? Parte pra cima do Ricardo aí, ó. André tá dizendo, olha o gol do Paraná. Mas não foi não, viu? Nem chance ali. O Alisson recebe aqui no ataque. Já parte pra cima. E o Gipa já recupera e já sai jogando. E foi falta agora, o Real reclama. E se for o número 8 ali, o Casado, ele já tem um cartão já. É, já tem cartão amarelo. A torcida do União e do Gipa aqui estão nos pega aqui, estão num diálogo aí chique aqui, ó. Hã? É muito amor, não é não? É o confronto, né? É aquele confronto. Ó, o Vioto já se prepara. O Mineiro também chega ali para cruzar a bola na área. E pode ser que saia um gol de cabeça agora, não sai não? Já você vai gritar gol agora ou não? A torcida do Neo quer que tu grita gol pro Real aqui, ó. É? Vioto com a cobrança, bola na área, subiu o Lídio, zagueirão do Paraná e colocou lá pra fora, lá, ó. Na lateral. A Angela Torres tá dizendo que o Paraná vai pra final só no feminino e tá dando kkkkk. A torcida do União aqui vai pra cima, aqui ó. Hã? Ó, o cara tá falando que o Cacoal não passa amanhã. Atenção, torcida do União. Pega o Ricardo nas redes sociais, tá com resenha aí, ó. Enquanto isso, o Vioto no ataque. O Vioto foi tentar proteger ali. É. A bola resbala e fica pro goleirão William. Cobrar tiro de meta pro Real Ariquemes nesse segundo tempo. Jogão de bola, por enquanto. Real Ariquemes 1. De Paraná. Também o juizão, tá tudo bem, tá tudo ok, apintando, né, jogo de boa. Juizão Anglesso está de parabéns, jogo lá e cá, jogo de poucas faltas e está administrando bem dentro de campo. E eu estou gostando também dessa maravilhosa resenha aí fora de campo aí nas redes sociais. Parabéns aí à torcida do União Cacoalense, do Paraná, do Porto Velho. E o Ricardo tá dizendo aqui, ó, os dois times com melhor ali... Isso, Real Ariquemes. E o Ricardo está dizendo aqui, os dois times com melhor elenco hoje em Rondônia se chama-se Porto Velho e Paraná. O Ricardo está apostando forte que vai dar final aí entre Paraná e Porto Velho. Ó, os torcedores aqui estão dizendo, tem torcedor do Real aqui também já questionando, falando que o Real tá na final aí, ó, tem uma vaga na final. É lá, Ricardo, a torcida agora se manifestando. Alô, torcida do Real Ariquemes, estamos ao vivo também na fanpage oficial. Queremos aqui saber o seu palpite, né? Para esse jogão, por enquanto, um. Ó, o Renan Vioto, acho que é parente do Vioto aqui do lateral, né? É, né? É, tá comentando aqui. Boa, Vioto. Os Vioto estão tudo assistindo aqui. E agora? Ah, ele tá em Itapuã. Alô, Itapuã do Oeste. Mudança no Paraná, sai o número 8. Jonas Casado e entra o número 2. O Gessé já vai ver aqui certinho pra gente, né? Aí, o Giovanni tá falando aqui, quem é Ricardo, rapaz? Isso aí, Giovanni, pega no pé a torcida do Porto Velho aqui. O Antônio Carmo também tá dizendo aqui, bora, Real!
Para você que acompanha a transmissão aqui na cidade de Ariquemes, queremos deixar o nosso abraço a todos da Power Turbo Net, a internet que leva para você essa emoção, esse jogão de bola entre o time da casa e o Ji-Paraná. Ó, quando for colocar a internet aí, dê uma preferência para Power Turbo Net, viu? É, faça isso. Um abraço ao Vasco. Essa internet não cai não, né? É o Vasco, ó. Os vascaínos vão ficar bravos comigo aqui. É! Resenha, é. De bola é resenha. Um abraço ao Vasco, a todo o povo da Power Turbo Net, nosso povo. Parabéns aí, viu? Pelo empenho aqui para essa transmissão. Ótima, vai cruzar a bola na área. O Ji-Paraná foi jogada ensaiada, mas não sei com quem que ensaiou não. Mas não deu certo não. Ensaiou, mas desensaiou ali. E a bola saiu. O Luciano, vamos que vamos, Real. Alô, torcida do Real Ariquemes. O Reginaldo tá aparecendo aqui. Ó, tá dizendo bora Ji-Paraná. Tá na página do Real Ariquemes dizendo bora Ji-Paraná. O Emerson Nunes tá dizendo 7-2 na Copa Norte, no estadual. 7-2 no estadual. Ô Emerson, conta essa história pra gente aí. Ó, o Jonathan Piana também tá acompanhando. Hulk, a bola oficial do Campeonato Rondoniense de Futebol. É a bola oficial de todas as competições aqui no nosso querido estado de Rondônia. É a bola que amanhã vai estar também, né, no, na final do futebol feminino, no sub-20. Um abraço para todos da bola, Bolas Hulk. Enquanto isso, o Real Ariquemes no ataque, pode sair o gol! Grita, Gessé, pra fora! Pra fora! Mas Gessé gritou mesmo. Pra fora! Perdeu a torcida do União aqui. Não tava vibrando quase nada, não, né? Tava vibrando a torcida do União aqui pro Gessé gritar gol pro Real Ariquemes. Bruno Soares já colocou aqui, ó. O Luiz Carlos tá dizendo, o jogo ficou muito morno, né? Ô, Luiz! Verdade, Luiz. Mas a bola tá lá e cá. E de repente aqui dá um susto aqui e dá aquele né? Enquanto isso, o Ji-Paraná, o Atma driblou. Vai levando ali, já passando por todo mundo, chutou! Que defesa do goleiro Gabriel, do Rodrigo. Goleirão Rodrigo defendeu. Rapaz, esticou, se ele tivesse ontem, se ele tivesse ido na manicure ontem, não pegava essa bola hoje não. Que defesa! É o Atma. Rapaz, o Atma ali, a torcida do União agora ficou toda quietinha lá, ó. Hã? Estão dizendo aqui, ficaram toda quietinha. Quase gol do Ji-Paraná, que vem pro ataque novamente no cruzamento ali de escanteio. E a bola sai aqui na lateral. Bola pro Real Ariquemes. O Bruno tá dizendo, vamos Ji-Pa. Jonatas tá dizendo, tá de brincadeira, Natan. Olha o gol, pra fora do gol. Haja coração. O Samuel Barros está dizendo aqui, Locomotiva e Leão na final. Rapaz. Para cima deles, ufa. Falta aqui o Marcão, acho que vai levar um amarelo agora. Ó. O Marcão tá falando, fala para ele que eu não fiz nada, fala para ele que eu não fiz nada. É, essa é a tradução, né? Vai lá. Dupla. Fala para ele, vai, dupla lá. Por favor, fala pro quarto árbitro. Né? Por favor, fala para ele que eu não fiz nada, não fiz nada. O Atma lá, falando, por gentileza. Nobre, né? Excelência, excelentíssimo. É. A Silene está dizendo aqui que o Real Ariquemes vai ser tricampeão. O Andrew está dizendo, jogo melhor que os do Brasileirão. Ô, Andrew, tá jogão mesmo, viu? Um abraço a todos. O Francisco Batista está dizendo, para cima deles, Real. O que aconteceu com o volante Batista? Parabéns pela transmissão. Ô, Francisco, valeu. O Batista já foi substituído. Enquanto isso, o Real tenta! Gol! Grita gol, Gessé! Gol! Do Real Ariquemes! O nome dele é Wilke! O Real Ariquemes faz 2-1, 2-1, 2-1, a torcida do União Cacoalense nesse confronto aí, já tá vibrando também, 2-1, nesse jogão, eu vou te falar a verdade, viu? Haja coração, o Wilker chutou a bola, desviou, enganou o goleirão William,
E o replay tá na ponta do dedo. Volta aí, acompanha novamente esse golaço do Wilke. Para você que está acompanhando, essa é a Fer TV. Um abraço ao presidente da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, doutor Heitor Costa, está acompanhando a gente. E nesse período de pandemia, essas emoções não iam passar em branco, não. Esse projeto é inovador e é por isso que estamos aqui, ao vivaço direto do Gentil Valério, na cidade de Ariquemes, trazendo essas emoções nesse projeto da Fer TV, que é a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, para você acompanhar tudo, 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 tudinho aqui. E esse gol do Wilker, Gessé. O que você vai dizer, Gessé? Para a torcida agora do Gi Paraná, que está ali agora, agora vai ter resenha, viu? A resenha aumenta agora, modo turbo, né? No YouTube, Gessé. Um belo gol, Wilker bateu, desviou, tirando aí toda a bola do goleiro William e Real Ariquemes 2-1. Que jogo é esse? Que espetáculo é esse dessa semifinal do Campeonato Rondoniense? Enquanto isso, o Gi Paraná vem pro ataque. O Atma já driblou um, driblou dois. Vai sobrar. O Marcão já espera, vai cruzar na área. Pode ser cruzamento. E a bola não vai para ninguém, sobra pro goleirão Rodrigo, que fez uma defesa que eu vou te falar a verdade, viu? Hã? Ainda bem que o Rodrigo cancelou a manicure ontem e falou assim, hoje eu vou fazer. Não, eu tenho que pegar aquela bola amanhã lá, e pegou mesmo. Uma bola do Atma ali. Ah, que eu vou te falar a verdade. Enquanto isso, tem jogador do Real caído em campo. Eu acho que é o Alisson, né? O Alisson. Bora para a resenha no YouTube aqui, vamos ver quem está acompanhando a gente no canal, né? Da Fer TV. Ó, para você que está ligado aí, é importante... Ah, também, ó, no canal do Real Ariquemes, também no YouTube, estamos aí nessa transmissão, desse jogão. Então, para vocês todos aí, um forte abraço, seja bem-vindo nessa transmissão. Grita gol, Gessé, o Wagner aí! Ó, o Jonathan tá dizendo, pá, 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 que é isso? Eu quero saber aí! Grita gol, Alaís! Grita gol, Jonathan! Grita gol, Ângela! A torcida do Ninho tá pirando aqui, ó. Hã? Enquanto isso, o Alisson ali tá sendo substituído. Eu quero mandar um abraço aqui a todos da Power Turbo Net. Alô, Vasco, obrigado aqui pela receptividade, pelo carinho. Essa internet colocou toda a equipe à disposição, não só aqui da Fer TV, mas de toda a imprensa aqui. Então, isso... é um trabalho de parceria, a gente agradece. Viu, Vasco? Forte abraço e a todos de Ariquemes. Quando for contratar uma internet, dê uma preferência para Power Turbo Net. Enquanto isso, o Gipa vem. E o Real já corta dali, ó. Gente, para você que está assistindo nesse jogão, eu quero lembrar você que são dois jogos. Esse é o primeiro jogo desse confronto. Então, na próxima semana tem o segundo jogo desse confronto, né? Então, hoje o Gi Paraná está perdendo aqui para o Real por enquanto. Se o jogo terminar assim, o Gipa ainda consegue, pode inverter. Futebol, você sabe como que é. Então, semana que vem tem um outro jogo, né? Então, haja coração. São 180 minutos, quase 200 minutos aí com acréscimos e tudo. Então, tem muita emoção ainda por vir nesse duelo entre Real e Gipa. Mas, por enquanto, dois para o Real Ariquemes, um para o Gi Paraná, que já vem para o ataque, mas... o Real já vai ali para cima, já recupera, já sai jogando. Pode dar contra-ataque. E o contra-ataque vem aí. Só que eu acho que a bola Hulk vai correr muito ali, ó. E não vai dar pro Wilker, não. O Wilker que marcou um gol. Se você voltar aí, né, no nosso replay, na ponta do seu dedo, você vai ver que ele chutou e a bola resbalou ali, né, desviou e enganou o goleirão William, do Gi Paraná. Gessé, conta pra gente quem entrou, quem saiu. Duas substituições. No Gi Paraná saiu o Quirino e entrou o Cauã, camisa 14. E pelo Real Ariquemes saiu Alisson, sentindo parece que dores. E entrou o Douglas, camisa 20. O Gabriel tá acompanhando com a gente. O Natan tá dizendo, cadê o sorteio? Vai ter sorteio ainda nessa reta final, Natan. Nós estamos aqui, ó. Já escreve aí pro pessoal da Bola Hulk disponibilizar aqui bolas, camiseta pra gente sortear, né? Deus vai tocar o coração do Jetson aí. Vai, claro que vai. Vai mandar bola aqui pra gente. Pra gente. Ó, e esse confronto agora, essa resenha aqui,
né? Vai até a final do campeonato. A torcida do União, nesse momento, torce para a equipe do Real Ariquemes. A torcida do Gipa está torcendo para o Porto Velho amanhã, né? Além de torcer para a equipe, para suas equipes, também estou torcendo já para as equipes que vão enfrentar os times rivais. É demais, né? Haja coração! A André está dizendo, coloca o Charlin. Ô, André. Vamos gritar aqui para colocar o Charlin aí, né? E tem provocação, tem resenha, né? É? Ô, André, o Charlin já está em campo já, o Gessé já comentou. Seu pedido é uma ordem, senhorita. Bola na frente aqui. O Vioto pegou e já jogou. Que lançamento. É legal, né? Essas invertidas de bola. Né? Muito bacana. Joana Dark, parabéns pela transmissão. Estamos aqui em Porto Velho, pelo Real. O que aconteceu com o volante Batista? Já foi. Já mexeu, né? Vamos ali? O camisa 10, expulsão. O Matheus, camisa 10 do Real Ariquemes, expulso. Lance sem bola. Lance sem bola, né, Gessé? É. Tem jogador do Gipa ali agora caído em campo. Então, nesse momento, o Real Ariquemes fica com um a menos. Né? Aí que a gente fala, né? Haja coração de verdade mesmo agora, né? Porque o Real abriu o placar, o Paraná foi e empatou. O Real marcou mais um gol. E agora com um a menos aí, estamos com os 20 minutos, né, desse segundo tempo. Então tem mais 25 minutos, 30 minutos aí para a equipe do Real aguentar o arroxo aí, né, com 10 em campo. Isso é reta final, gente, do campeonato de futebol, semifinal do campeonato de futebol. Série A 2020, futebol rondoniense. Você acompanha todas as informações no site da federação, www.fffer.com.br. E foi bem no gogó ali, pelo jeito, né? E quando a bola, o braço bate aqui no gogó, o negócio não fica legal, não. Eucatu, transportando os nossos atletas por todo o estado de Rondônia. Forte abraço, Eucatu. Transporte feito com carinho. E com carinho mesmo, Eucatu transportando todos os clubes nesse Campeonato Rondoniense de Futebol 2020. O Adão Arantes está dizendo, Real Ariquemes é campeão, vamos, Furacão! André tá dizendo, ô André, não dá não. O Wagner Dali, Real Ariquemes, primeira vez estou assistindo essa transmissão, parabéns, galera, ótima transmissão. O Natan, ô Natan, valeu, forte abraço aí, compartilhe, não deixe de você se inscrever, ó, não deixe de se inscrever, né, nesse canal aqui no YouTube, para você que tá aqui no YouTube, né, se inscreva aí aqui no canal da Federação, já dá uma... Inscreva-se lá e já dá uma acionada no sininho, né? Quando a gente for, né? Vai começar a transmissão. Aí vai chegar no seu celular. Aí a gente vai começar aqui a transmissão. Como é que é o barulho do sino aí, GC? A Edna, vamos, Gipa, vamos, meu filho. Ô, Edna. Quem que é seu filho aí? Fala pra gente. O de Paraná sai tocando a bola. Agora... O Gipa Paraná tem 11 jogadores em campo e o Real tem 10 jogadores em campo e vai para o ataque. O Real Ariquemes com Cabrini, pode cruzar. O Real já corta, já sai jogando o Real e é falta, né? Wembley. O Wembley saiu jogando ali, já chutou para frente. E o 20 do Real Ariquemes agora, né? O Douglas. E a comissão do Real, médico do Real já foi ali já para atender, mas já gritando, levanta, né? Já levanta!
É, vambora pra guerra, é isso aí. O Matheus Santos está acompanhando, o Rafael está dizendo, Real Kemes está em outro patamar, já pode dar a taça para nós. Olha, essa é a torcida do Real que está chegando aqui, né? E o Paraná recupera a bola, sai jogando, volta para o Cabrini, que pode abrir do outro lado. Que invertida legal, né, Gessé? Né? Já sai jogando com o Marcão, que já lança na frente já para o Maranhão, que já levou um coça ali já, e já caiu, falou, foi falta, e o juizão já apitou. O Wagner está dizendo, faz o barulho do sino, Gessé. A André está dizendo aqui, ô Edna, quem é teu filho? A Edna tem que falar para a gente aqui, quem é teu filho? Ô Edna, quem é o teu filho para a gente falar aqui? O filho da dona Edna, né? É isso aí, aqui para a gente. O Léo Araújo está acompanhando aqui de Arizona, de São Paulo, torcendo para o de Paraná. Tem Arizona em São Paulo? São Paulo tem quase 700 cidades ou para mais, né? Tem cidade demais aí. Um abraço para todos do estado de São Paulo. Ô, Léo, valeu! De Paraná, bola na área. O Real já corta, a bola sobra com o Atma. Já sai jogando. O Real Ariquemes no contra-ataque. Com 10 jogadores em campo. Agora eu vou te falar, viu? É lá e cá. A bola já foi cortada aqui já para a lateral. E a lateral agora para o Real Ariquemes, que ganha esse jogão com um jogador a menos, ganha esse jogão, né? Bolt está saindo, quem entra? Hércules. Hércules. Um abraço a todos os torcedores, né? Manda um abraço para o ex-presidente do União, Luiz. A Laís está mandando aqui, Laís Contec, né? Um abraço para o Luiz. Um abraço para toda a torcida do futebol do estado, né? É, mas eu torço pro meu time. Você tem que torcer pro futebol. O futebol do nosso estado tem que avançar, tem que crescer. Isso é importantíssimo. Essa resenha aqui tá demais, tá chique. Quanto isso, o Real pode fazer! Gol! Grita gol, Gessé! Gol! Douglas, camisa 20 pro Real Ariquemes! A torcida do Real Ariquemes vai à loucura. Com um jogador a menos, haja coração. A torcida do União também está soltando rojão em Cacoal. Estão torcendo contra o de Paraná. Para você que está em casa aí, grita gol, Ângela. Ângela está gritando gol aqui. Ô Bruno, grita gol, a Laís, a Ângela. Grita gol, Jonathan, Laís. 3 para o Real Ariquemes, 1 para o de Paraná, Gessé. O que que é 26, Gessé? Ah, 26 minutos. Esse jogão de bola direto. Direto do Estádio Gentil Valério, aqui na cidade de Ariquemes. 3 para o Real Ariquemes, 2 para o de Paraná, Gessé. Esse Gessé tá demais. O Douglas fez um gol agora que eu vou te falar, viu? Um abraço para todos que estão nos acompanhando, um abraço. Alô, Porto Velho, amanhã tem jogão às 10h30 da manhã, haja coração. Amanhã o Porto Velho Esporte Clube recebe o União Cacoalense. Vai ser jogão de bola, viu? Jogão de bola para você acompanhar aqui na Fer TV. Mas vai transmitir, ô John John? Vai transmitir? Claro que vai. Amanhã a gente tá junto. Toma aquele cafezão reforçado aí, né? Porque o negócio vai ser chique. Amanhã o nosso encontro é a partir das 10 horas da manhã. O jogo começa às 10h30. E vamos estar juntos nesse jogão de bola. Sai o 23, entra o número 10. Aqui duas mudanças no time do de Paraná. Gessé já está aqui nas anotações. O Antônio Carmo está dizendo aqui, transmissão muito boa. Ô Antônio, forte abraço, viu? A torcida do Real aqui está em peso nas redes sociais. O Real está no ataque novamente, pode fazer o quarto. A zaga do de Paraná sem brincadeira. Jogou para a linha de fundo. Escanteio para a equipe do Real Ariquemes,
Quero lembrar você que agora está acessando nesse momento essa transmissão, o Real Ariquemes está com um jogador a menos, né? Foi um jogador do Real expulso, né? E o Gi Paraná, então com um jogador a mais, levou agora o terceiro gol. E a torcida está aqui, ó. Haja coração, Gessé. Haja coração. O Bruno Soares grita gol, grita gol, grita gol. O Ronieri também grita gol. Aê, Ronieri! Que jogão de bola. Impedimento ali ou foi falta? Falta. Falta no ataque ali, marcada pelo juizão. Isso aí, marca falta de ataque em cima do Gi Paraná. E vamos também falar aqui, aproveitar a oportunidade de falar da substituição. Saiu Vitinho, camisa 23, entrou Ícaro, camisa 10. E saiu Marcão, camisa 12, e entrou Renan, camisa 9. As alterações na equipe do Gi Paraná, que perde nesse primeiro confronto, né? É um confronto aí, são dois confrontos de 90 minutos cada, né? Vou colocar 100 minutos aí, né? Cada. E nesse primeiro confronto, quem tá saindo, quem tá melhor aqui, né? O Real Ariquemes está fazendo o dever de casa. Tem torcedor aqui no estádio? Você pergunta pra gente, né? Tem torcedor aqui, ô Gessé? Nenhum. É, então por isso que a gente está aqui, ó. O projeto da Federação da Fer TV, levar essas emoções até você, até seu lar, tá no trabalho ou tá no trânsito. Parou aí o carro? Tá assistindo a gente? É isso aí. Vamos torcer aqui pelo futebol do nosso estado e a Fer TV, pensando em você, traz todas as emoções aqui no link, no canal, toda semana aí. Ó, amanhã tem dois jogos, tem o Porto Velho recebendo o União Cacoalense. À tarde tem a final do Campeonato Rondonense de Futebol Feminino. O Gi Paraná e o Porto Velho e o Real Ariquemes, né? E o Campeonato Sub-20 Estadual começa também e a gente transmite. Então, por aqui a gente vai se encontrando toda semana aí. Então, por isso, aperta o sininho aí, né? Já se inscreva já. E quando a gente, quando começar a transmissão, o sininho, o Gessé, o barulho do sino, né? Mas é bom fazer isso. Gente, é uma forma de você ficar por dentro aí. Na começar a transmissão, vai tocar um sininho? Vai tocar, tlirir, avisando que vamos estar lá. Ah, enquanto isso, o Atman reclamou ali, já levou um cartão amarelo. Francisco Batista, bora Real, rumo à final. Isso aí, a torcida do Real Ariquemes aqui se manifestando nessa tarde de terça-feira. Por enquanto, Real Ariquemes 3, Gi Paraná 1. E a bola viajou ali, ó. Né? Começa a chover aqui. O Lídio, tá chovendo aqui? Começou a chover. Haja coração, né? Essa chuva aqui. Haja coração. A Ângela tá acompanhando a gente. Manda um abraço pra família Arizona de Alto Riveria, São Paulo. É. Começa a chover nesse momento aqui, no estádio Gentil Valério, nessa tarde de terça-feira. O Ronério Fonseca aqui em São Luís, no Maranhão, nossa torcida vai pro Real. Vai o Wembley! Wembley, né? Camisa 15 aqui, a torcida. Ah! Ó, o Cacoel tá na torcida. Deixa eu ver aqui. Em Cacoal teve torcida terá público? Não, ô Jonathan, em Cacoal não teve torcida não. É, a torcida ficou pro lado de fora lá, né? E se manifestou muito bacana lá, né? Torcida do União é energia pura, né? É, Gessé? Tá, uma gritaeira da gota lá fora, rojão comendo solto. É a torcida se manifestando aí, né? O Real corta. O Gi Paraná agora, com o jogador a mais, tenta diminuir esse placar, esse resultado. A bola invertida sobrou no pé do Vioto. E o Vioto já sai jogando.
e recebeu aquela cutucadinha assim no tornozelo aqui, ó, né? Quando você tá numa velocidade, você recebe uma cutucadinha naquela ali, você já sai já numa ladeira, já escorregando. É. A Érica tá falando aqui, coloca o Everton. O Rafael Tobias também tá acompanhando aqui a transmissão. A Ana Carolina já tá tirando onda aqui. Aceita que dói menos, 3-1 para nós. É. Bola tocada para ninguém aqui, o Giparaná parte pro ataque. Bola no pé do Maranhão. O Gipa estava no ataque, o juizão marca a falta em cima do Correa. O Maranhão reclama, vai lá e fala, professor, não faça isso comigo. A falta já foi marcada, né? Chuva cai aqui em Ariquemes. Eu convido você agora também para curtir a fanpage do Ao Vivo Play. No Facebook aí, curta aí, ó, Ao Vivo Play, nesse momento, vai lá, ó, curtir e acompanha, fica por dentro também de tudo que acontece no futebol no estado, nessa parceria com a Fer TV, né? essa parceria que já deu certo, mais que certo. Ó, Luiz, amanhã o negócio pega aí em Porto Velho, viu? Amanhã o Porto Velho Esporte Clube, o time do professor Thiago Batizocco recebe o Sociedade Esportiva União Cacoalense, que venceu o primeiro jogo. Mas amanhã é outro jogo, é outro confronto. O Porto Velho joga em casa. E amanhã já conheceremos quem já estará na final. Para esperar Real Ariquemes ou Giparaná. O Atma ali pegou para proteger a bola. O Correa chegou fazendo falta, o juizão já marcou. E o Atma ali pede o cartão amarelo. O juizão só fala assim, coloca a bola Hulk aqui, ó. É daqui que ela sai, né, pra área. É, Hulk é a bola oficial do Campeonato Rondoniense 2020. Bruno Soares tá dizendo, bem-vindo, Real e União, te espero na final. Ó, o Bruno já tá contando aí, tá tirando onda com o Giparaná. Olha o Gipa no ataque! Bola na área que eu vou te falar, viu? É, o Atma... Já recupera já o Real, já sai jogando, pode dar contra-ataque agora o Wilkin, já deu, contra-ataque, a bola passou, Wilkin, bola correu demais ali, se a bola fica no pé certinho, já chega o Vioto já, mas o Giparaná já se recompõe, mas o Real já continua no ataque, e o Atma já chega ali, já dá um cocinha por trás, um toque por trás, e o juizão marca falta perigosa para a equipe do Real Ariquemes, que pode chegar ao seu quarto gol. Já pensou sair com uma vantagem no primeiro jogo? De dois confrontos, com quatro... Três gols diferentes, quatro gols marcados? Ah, já coração, a torcida do União já tá aqui, ó. Coloca o Everton, coloca o Everton, coloca o Everton. Hoje, assim, o que a gente fala aqui também? Coloca o Everton, né? Vamos gritar aqui para colocar o Everton. Coloca o Everton. Ana Carolina já tá tirando onda aqui, o Kelvin tá dizendo, será 4-1. Olha o Kelvin, é torcedor do União, viu? Quando veio assim... Olha o Real! A bola bateu na barreira, reclama de mão. A bola vem pro Atma. A falta já marcada. Amanhã é quarta-feira, amanhã não é uma quarta-feira qualquer não, viu? Amanhã às 10h30 da manhã nos encontraremos na transmissão de Porto Velho Esporte Clube e Sociedade Esportiva União Cacoalense. Às 16h tem Giparaná e Real Ariquemes na final do futebol do Campeonato Rondoniense de Futebol Feminino. Então amanhã, ó, às 10h30 da manhã, Porto Velho e União. E às 16h, Real Ariquemes e Giparaná no futebol feminino à tarde. Então, fique por dentro aqui, ó. Curta a nossa página no Facebook. E acompanha aí no YouTube o sininho, Gessé. Né? O sininho. O Bruno tá dizendo aqui que o Gessé é o cara do jogo. É...
E você, torcedor, é o torcedor do jogo, viu? A torcida está de parabéns. Essa manifestação sadia aqui nas redes sociais é muito bacana, né? É muito válida. E a gente fica muito feliz de verdade com tudo isso. De verdade mesmo, né? A chuva cai aqui. Estão perguntando quanto está o jogo, né? Está 3-1 para o Real Ariquemes, viu, Eliel? 3 para o Real Ariquemes, 1 para o Ji-Paraná. Jogão de bola, o Jipa pode chegar ao seu segundo gol. Mas no escanteio, foi para ninguém, né? Quatro minutos de acréscimo, Gessé. É. A Laís está dizendo, com um a menos e o Jipa perdendo. O Kaique está dizendo, coloca o Christopher. O Rafael está dizendo que o time do Jipa está parecendo o Vasco. Olha aí, ó. Ah, eu não vou entrar nesse mérito aí não, viu? É. Estamos chegando já estamos nos acréscimos, Gessé. E nesse momento a gente já parte aqui, agradecendo a todos. O próximo jogo acontece na semana que vem. Gessé, que jogão. Que jogão, meu amigo John. Que jogão. E vem o Real Ariquemes de novo pro ataque. Saiu e o juiz, e o Bandeirinha, marca tiro de meta para o time do Ji-Paraná. No próximo dia 25, o Ji-Paraná recebe a equipe do Real Ariquemes na cidade de Ji-Paraná. Então, atenção, torcedor do Ji-Paraná. No próximo dia 25 tem esse jogão de volta, o próximo confronto entre as duas equipes. Por enquanto, aqui no estádio Gentil Valério, debaixo de chuva, o Real Ariquemes faz 3-1 em cima do Ji-Paraná, que tenta agora, com um jogador a mais, diminuir esse resultado. Agradecemos a todos que torceram, que vibram, que estão com a gente, que tem uma resenha sadia aí, né? Que participa, a gente se diverte junto. Estamos muito, mas muito felizes, viu? Ô Wagner, isso aí, forte abraço a todos. Amanhã, às 10 horas da manhã, entraremos ao vivo. Alô, Thiago da Brasil Digital, nos aguarde aí em Porto Velho para essa transmissão. Vai ser muito bacana. Alô, torcedor do Porto Velho Esporte Clube. Amanhã é dia de torcer, vibrar. Atenção, torcedor do União Cacoalense. Amanhã é dia de vibrar, comentar e participar desse jogaço. Então fica ligado com a gente amanhã, junto com o John aqui com o Gessé, estará o André Felipe, ele que é muito, tem um currículo muito legal, né, na parte esportiva, e vai estar com a gente nesse jogão também. E você também que está nos acompanhando aí, vamos te esperar amanhã, às 10 da manhã a gente entra ao vivo direto do Aloysio Ferreira, na capital do estado, em Porto Velho. O Porto Velho e União Cacoalense. Primeiro jogo foi 1-0 para o União. Amanhã, professor Thiago Batizonco já treinou a equipe, já está pronto ali para receber a equipe do União. E vai ser jogão. Isso é o certo, né? O certo é que vai ser um jogão e haja coração, muita emoção. Muitos comentários, muitas resenhas aqui no YouTube. E a gente já vai se despedindo. Acesse aí, ó, www.ffer.com.br. É o site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Você fica sabendo de tudo, tudo que acontece. É, no futebol, tem campeonato feminino? Tem. Tem campeonato sub-20? Claro que tem. E a final, semifinal, vai ser transmitida aqui pela Fer TV? Claro que vai. E as emoções é o seu lado, junto com você. O Jipa no ataque. O Real já recupera, já sai jogando, vai dar contra-ataque. O Wilker já pede aqui na ponta esquerda, mas o Real já vai tentando segurar ali. Mas não deu certo não, a bola já retorna para o Ji-Paraná. Já estamos nos acréscimos, 4 minutos, Gessé. Estamos para dar tchau já, né? Já estamos para falar para o povo até amanhã. Cartão amarelo para o Douglas. Cartão amarelo? Para o Douglas, fez uma falta ali no meio de campo, falta antidesportiva, e o juizão respondeu ele com cartão amarelo.
O Jameson Barbosa manda um salve aqui para Cacaulândia. Olha o Gipa no ataque, pode diminuir. Goleirão Rodrigo. Não fez manicure ontem, tá demais hoje, hein? É. O Chico comemorou aqui a defesa do Rodrigo. Vai ganhar um Didio hoje, viu? Né, Chico? Hoje ele vai ganhar um Didio. Hoje... Vai levar o bicho sozinho hoje aqui, ó. O Rodrigo, que defesa de frente com o Atman. A torcida do Jiparaná aqui, eu vou te falar, viu? Haja coração, ficou com o coração na mão. O Jipa cobrando escanteio, pode ser... Rodrigo! Rodrigo mais uma vez! Final de jogo! O Rodrigo... haja coração, Gessé! O Rodrigo olhou para a bola, Hulk, e disse, aqui você não passa! Ô, Gerson, a Hulk tentou ali passar ali pelo Rodrigo, mas ele hoje foi a sensação do jogo, salvou demais. O Vanderlei tá perguntando qual foi o placar do primeiro jogo entre Porto Velho e Cacoal. União Cacoalense venceu o primeiro jogo, viu, Vanderlei? De 1 a 0. Amanhã tem o Porto Velho Esporte Clube com a União Cacoalense. É mais 90 minutos, vai ser jogão. Mas aqui vamos finalizar essa transmissão. O Real Ariquemes faz um belo resultado, Gessé, né? Foi 90 minutos. Atenção, torcida do Jipa. Não perca esperança, né? Tem mais 90 minutos de futebol, tudo pode acontecer. Ah, mas vai, será que vai dar? Dá pro Jipa ainda? Claro que dá, né? Dá pro Porto Velho amanhã? Claro que dá. Então, atenção, torcedor do Porto Velho, do Jiparaná, do Real Ariquemes, do União Cacoalense. Vamos todos acompanhar nessa reta final e torcer e vibrar juntos. Queremos agradecer a todos. O Rafael Tobias está dizendo aqui, eu falei, esse Rodrigo Navas, rondoniense, Real na final. Sorteio, Gessé. O Bruno Soares aqui, ó, nessa reta final, já mandando mensagem aqui para a equipe da Hulk Brasil para mandar para a gente aqui, né, sorteios. Queremos agradecer a todos pela companhia, pelo carinho de todos, pela resenha. Futebol é isso, viu? Todos que aí, corneta, isso que é bacana, isso é futebol, futebol sadio. E esse projeto é para que você acompanhe sempre os momentos, aí, os belos momentos do futebol no estado de Rondônia. Fer TV é a TV oficial da Federação de Futebol do nosso querido estado de Rondônia. Agradecemos a todos que estiveram junto com a gente, ao José, toda a equipe do Real Ariquemes, toda a equipe do Jiparaná, que abraçaram, né, e teve essa receptividade aqui na cidade de Ariquemes. A internet que levou, conduziu até você essa transmissão é Power Turbo Net. Agradecemos ao Vasco, né, ao Manuel, todo o nosso povo aí está de parabéns. E você de Ariquemes deu uma preferência, né, para Power Turbo Net, tá bom? Ficamos por aqui. Igor Mendonça, Luiz, vou comentar para vocês. Ô Luiz, estamos juntos amanhã, viu? Amanhã já toma aquele café que nós vamos se falar sempre. Amanhã o Andrezão vai estar junto com a gente, o André Felipe. E vai ser um jogão aqui pela Fer TV, pela TV da Federação de Futebol do nosso estado de Rondônia. Doutor Heitor Costa está nos assistindo, presidente da federação. Esse projeto começou ali, né, junto com Leandro, Fabrício, Almir, junto com o doutor Heitor. E é um projeto para levar para vocês as emoções. Uma forma sadia, muito bacana. E a gente vai se conversando, se comunicando, numa resenha legal. E hoje a gente fica por aqui. Voltamos amanhã. Bora dormir, descansar um pouquinho aí, né? Repor as energias. Porque amanhã às 10h30 da manhã temos Porto Velho Esporte Clube e União Cacoalense. Gessé, bora para casa? Vamos para casa. Quem tá assistindo aí, ó, quer ver os gols? Ô, John, traz os gols aí pra gente. Vou trazer nada, é tu que acompanha agora aí no replay, tá na ponta do seu dedo. Acompanhe gol por gol aí, são 4 gols que aconteceu nessa tarde aqui. E você acompanha, Gessé? Bora, bora? Vamos embora, meu amigo John. Vamos para Porto Velho. Parabéns à equipe do Real Ariquemes, que abriu o placar com o Alisson. Logo em seguida, o Jiparaná empatou com o Maranhão, mas logo na segunda etapa do jogo, dos primeiros 90 minutos, o Wilker e o Douglas abriu uma grande vantagem aí, e o Real Ariquemes vai para Jiparaná com 2 gols de diferença. 3-1, primeiro jogo. No próximo dia 25, semana que vem, a gente volta a se encontrar para esse confronto aqui, viu? O Jiparaná recebe
o Real Ariquemes. A vantagem do Real de 3-1. Tá tudo perdido? Não tem nada perdido, não. Semana que vem tem mais 90 minutos. Atenção, torcida do Ji-Paraná. Jogão de bola, viu? Ah, o Ronieri tá falando. E o sininho? Ó, pra quem já curtiu aí já, né? Já se inscreveu na nossa página no YouTube? Amanhã às 10 horas da manhã tem esse sininho aqui, ó. É, amanhã estamos de volta. Forte abraço, uma ótima terça-feira. Nos encontramos amanhã. Essa é a Fer TV, a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, levando todas as emoções do futebol no estado até você. A gente se encontra amanhã às 10 da manhã. Tamo junto. Acesse aí www.ffer.com.br e acompanhe as informações do futebol no estado no site da Federação. Boa noite. Até amanhã!